Bom dia, meu Deus. Eu acordo e te reconheço antes de qualquer ruído do mundo, antes da mente listar tarefas, antes do coração lembrar das pressas. Eu levanto os olhos e digo: Tu és meu abrigo e minha fortaleza, meu Deus em quem confio. À sombra do Onipotente, eu descanso e encontro o primeiro fôlego do dia. Toma os espaços vazios da casa, ilumina os corredores, visita cada quarto com tua paz que não falha. Se a noite trouxe pensamentos pesados, que o teu espírito varra a poeira da alma e renove em mim a certeza de que quem habita no teu esconderijo não caminha desprotegido. Ensina-me, de manhã cedo, a ancorar a vida no teu caráter e não nas minhas variações, a apoiar as decisões na tua palavra e não no humor do clima, do mercado ou das pessoas. Eu consagro este amanhecer às tuas mãos e declaro que teu amor é mais antigo do que as notícias e mais forte do que as sombras que tentam me cercar. Eu coloco diante de ti tudo o que me espera lá fora. Encontros marcados, respostas aguardadas, portas que eu não sei se abrirão, estradas que ainda não percorri. Que a tua verdade seja meu escudo e meu broquel, quando pensamentos de medo vierem disfarçados de prudência e quando sugestões de desistência se travestirem de bom senso. Dá-me discernimento para separar a tua voz da ansiedade, a tua direção do impulso, o teu conselho do aplauso vazio. Se houver laços escondidos, tu me livrarás do passarinheiro. Se houver contágio de desânimo, tu me guardas da peste que tenta contaminar a mente. Se houver setas de comparação durante o dia, elas não atravessarão minha identidade, porque tua graça já definiu quem eu sou. Abençoa a minha agenda com flexibilidade e firmeza. Flexibilidade para acolher o imprevisto sem perder a paz. Firmeza para manter o essencial sem me dispersar. Eu apresento meu coração, ainda sensível pela madrugada, e te peço cura onde há lembranças que insistem em repetir antigas perdas. Coloca bálsamo nas áreas que evito tocar. Suaviza os pontos que reagem ao mínimo atrito. O inimigo gosta de agir na pressa, mas eu escolho o teu ritmo, aquele no qual a alma respira e a mente escuta. Coloca guarda nos meus lábios para que nenhuma palavra apresse o que tu estás amadurecendo e nenhum silêncio covarde retenha o que tu me mandaste dizer. Quando eu tiver de confrontar, que seja com mansidão. Quando eu tiver de recuar, que seja por sabedoria. Quando eu tiver de avançar, que seja com coragem limpa. Eu renuncio ao hábito de dramatizar cenários antes que aconteçam e abraço a serenidade de quem sabe que teu cuidado me alcança antes mesmo do meu pedido terminar. Eu te peço proteção sobre a casa. Que a porta de entrada seja um portal de paz, que a cozinha seja lugar de gratidão, que a mesa seja um altar de reconciliação, que a sala acolha conversas que curam e não rumores que ferem. Guarda as janelas físicas e as janelas digitais, os aplicativos e as senhas, os acessos e as escolhas. Livra-nos de armadilhas bem escritas, de ofertas que seduzem o ego e de conteúdos que roubam horas e pureza. Que nenhum mal se estabeleça aqui. Que nenhum espírito de contenda encontre brecha, que nenhuma praga emocional se aloje nos cantos do pensamento. Eu cubro cada membro da família com a tua presença, que os passos sejam dirigidos, que as emoções sejam abraçadas, que as decisões não sejam tomadas no calor da ferida. Se houver tensão antiga, derrama tua mansidão. Se houver palavra mal resolvida, inspira pedido de perdão. Se houver distância, constrói pontes. Eu coloco diante de ti as responsabilidades de hoje. Que o trabalho seja expressão de serviço e não de autoafirmação. Que as tarefas não se tornem ídolos. Que as métricas não definam o valor de ninguém. Dá-me olhos para ver a pessoa por trás do e-mail, a história por trás da crítica, a dor por trás da grosseria. Ensina-me a responder com firmeza sem ferir, a explicar sem humilhar, a orientar sem controlar.
Se eu tiver de negociar, que a justiça conduza a minha palavra. Se eu tiver de decidir, que a integridade caminhe ao meu lado. Se eu tiver de esperar retorno, que a paciência não se rompa no meio do caminho. Eu rejeito o espírito de urgência tóxica que me rouba a atenção do que é eterno e me convence a viver em alerta permanente. Eu escolho repousar sob tuas asas enquanto faço o que me cabe com excelência e alegria. Eu te peço, Senhor, guarda sobre minha saúde. Livra-me da mortandade que assola ao meio-dia, não apenas no corpo, mas na vitalidade da esperança. Protege as minhas emoções do cansaço que se disfarça de produtividade. Protege meus pensamentos de narrativas que me fazem duvidar do teu amor. Renova meu fôlego, acerta meu sono, alinha meu apetite, fortalece minhas mãos. Se existir sintoma que eu venho ignorando, dá-me coragem de cuidar antes que se agrave. Se existir hábito que me faz mal, dá-me disciplina para romper. Se existir rotina que me adoece, dá-me criatividade para reorganizar. Eu declaro que minha mente não será cela de preocupações recorrentes, mas jardim onde tua palavra germina e floresce. Onde ontem havia agitação, hoje haverá quietude. Onde ontem houve pânico, hoje haverá estabilidade. Onde ontem houve nó, hoje haverá desate. Eu coloco sob tua direção as contas, prazos e números. Que a provisão encontre o endereço certo, que o desperdício seja estancado, que a honestidade prevaleça nos acordos, que a fidelidade governe cada decisão. Livra-me da ansiedade que me empurra a aceitar propostas desalinhadas e da vaidade que me leva a rejeitar oportunidades humildes. Ensina-me a celebrar o suficiente, a reconhecer o milagre das pequenas entradas, a valorizar o pão simples com conversas cheias de paz. Se houver ajuste duro, dá-me serenidade para executá-lo com respeito. Se houver aumento inesperado, dá-me generosidade para repartir sem espetáculo. Se houver saldo apertado, dá-me sabedoria para priorizar sem me culpar. A tua bondade é meu excedente. A tua fidelidade é meu fluxo constante. Tua graça é meu crédito que não se esgota. Eu peço também por quem vai cruzar meu caminho hoje. Que eu seja sinal de abrigo e não vento que derruba. Que eu ofereça presença e não apenas opinião. Que eu leve oração e não só promessa. Dá-me sensibilidade para perceber quem está à beira da desistência. Quem precisa mais de um copo d'água do que de um sermão. Quem pede silêncio mais do que conselhos. Leva-me aos encontros preparados. Desvia-me das conversas que atrasam. Protege-me das mesas onde a honra é moeda rara. Se tiver de entrar em ambientes tensos, abre precedência aos teus anjos para que a paz chegue primeiro. Se tiver de falar em lugares onde a incredulidade impera, que tua autoridade me vista sem que eu faça força. Eu quero ser instrumento de reconciliação, lembrando a cada pessoa que a esperança não falha, porque não depende do humor do dia, mas da constância do teu amor. Eu te entrego os sonhos que carrego há anos e que às vezes parecem tardar. Eu escolho olhar para o relógio da tua vontade e não para o cronômetro da minha ansiedade. Se houver etapa que ainda não compreendi, ensina-me. Se houver caráter que precisa ser polido, trabalha em mim. Se houver pessoas com quem ainda preciso aprender, aproxima. Que a espera não se torne cínica, que a perseverança não se confunda com obstinação. Que a esperança não escapole pelas frestas do cansaço. Eu decido não negociar promessas por atalhos, não vender primogenitura por pratos de pressa. Sei que tu me colocas em alto refúgio quando o vale fica raso, e sei que tua mão me sustenta quando a subida íngreme faz as pernas tremerem. Eu confio. Aquilo que nasceu do teu coração encontrará o seu tempo, e quando acontecer, não será peso, será leveza. Eu peço sabedoria para lidar com notícias, as boas para agradecer sem me exaltar, as difíceis para enfrentar sem me quebrar. Quando chegar um sim, que eu devolva a glória na mesma velocidade do sorriso. Quando vier um não, que eu te pergunte, o que queres me ensinar?
antes de buscar culpados. Quando o intermediário demorar, que a tua paz se torne o travesseiro da alma. A tua promessa é minha âncora, tua voz é meu mapa, teu espírito é meu conselheiro. Se eu me sentir pressionado, lembra-me que não preciso responder de imediato. Se eu me sentir invisível, lembra-me que tu me vês no secreto. Se eu me sentir grande, lembra-me de lavar os pés. Se eu me sentir pequeno, lembra-me da mesa onde me sentas como filho. Eu abençoo o caminho físico que minhas pernas farão, a saída e a chegada, o transporte e a rota, as esquinas e os cruzamentos. Livra-me de distrações perigosas, de atrasos que me coloquem em risco, de descuidos que eu poderia evitar com atenção. Que meus olhos estejam vigilantes sem paranoia, que minhas mãos estejam firmes sem dureza, que meus ombros estejam soltos sem desleixo. Se eu encontrar alguém em perigo, faz de mim resposta. Se eu precisar de ajuda, manda alguém com prontidão. Se eu me deparar com injustiça, dá-me coragem e prudência para agir de modo íntegro. A tua presença é cerca invisível, tua bondade é alerta silencioso, teu zelo é guarda amorosa. Eu te peço, por fim, um coração que te deseje mais do que deseja resultados. Que eu comece este dia em adoração, continue em obediência e termine em gratidão. Que ao longo das horas eu te chame sem cerimônia, que eu perceba teus sinais escondidos nos detalhes, que eu saiba dizer obrigado em voz alta diante de cada pequeno livramento. 1000 podem cair ao meu lado e 10.000 à minha direita, mas a tua mão me sustém para que eu não desabe por dentro. Não serei atingido a ponto de perder a fé, porque tu mesmo me cercas com amor. Se o rugido vier para assustar, lembra-me que sob tuas asas o som perde força. Se a escuridão tentar me confundir, tua luz me guia por caminhos que eu não via. Eu me levanto então com a esperança que não falha, firmada em ti, e declaro sobre esta manhã: está abençoada, está guardada, está entregue ao Senhor que me ama e não tarda. Amém. Eu sigo contigo, Senhor, enquanto a luz se estende pelas paredes e a cidade desperta. Há decisões que me aguardam e, com elas, o risco de me apoiar no meu próprio entendimento. Por isso, eu te peço mãos ensináveis e um espírito dócil, que cada escolha nasça de uma escuta atenta e não de um impulso apressado. Se houver caminhos parecidos, mostra-me o traço fino da tua vontade. Se houver vozes numerosas, dá-me a tua voz como linha de base para que todas as outras se alinhem ou silenciem. Onde eu pressentir armadilhas bem disfarçadas, revela o laço antes do passo. Afasta o engano antes do aperto. Quebra a seta ainda no arco. Protege meu interior contra a inquietação que inventa problemas e contra o orgulho que subestima perigos. Coloca dentro de mim aquela calma forte que não é indiferença, mas confiança. A calma de quem vive guardado pela tua verdade, que se levanta como escudo na altura exata. Eu te entrego os relacionamentos que moldam meus dias. Abençoa minhas conversas para que levem cura e não inflamem feridas. Dá-me memória curta para ofensas e memória longa para favores. Ensina-me a celebrar os pequenos gestos, a agradecer os detalhes, a não supor intenções onde só existe cansaço. Se eu encontrar dureza, que minha resposta seja firme, sem perder a doçura. Se eu receber gentileza, que meu coração não a trate como dívida, mas como graça. Guarda-me do hábito de rotular pessoas pelo pior dia delas. Que eu enxergue o valor escondido em quem perdeu o brilho, que eu ouça o que não foi dito, que eu perceba o peso por trás do silêncio. Onde houver mal-entendido, inspira a palavra certa. Onde houver orgulho, inspira passos de reconciliação. Onde houver distância, inspira pontes possíveis. Eu não quero sair distribuindo respostas prontas. Quero aprender a partilhar presença. Cuida, Senhor, da minha saúde emocional enquanto amanhã se torna tarde. Não permitas que eu me distraia de mim a ponto de explodir no primeiro contratempo. Ensina-me a respirar fundo antes de reagir, a pausar sem abandonar,
a corrigir rota sem sentir vergonha. Eu me livro, em teu nome, de narrativas internas que me diminuem e de recordações que fingem ser alertas, mas apenas acorrentam. Coloca a tua mão nas lembranças que doem e transforma-as em sabedoria tranquila. Onde ontem havia culpa, hoje planta responsabilidade redentora. Onde havia vergonha, planta identidade restaurada. Onde havia comparação, planta contentamento ativo. Se a ansiedade ameaçar minha atenção, leva-me de volta ao ritmo do teu cuidado. Se a irritação bater, lembra-me que a mansidão é força calibrada e não fraqueza. Se a preguiça tentar disfarçar-se de descanso, acende propósito nas minhas mãos. Eu consagro a ti o trabalho, a mesa de estudo, o deslocamento, as reuniões, as horas de foco e as de intervalo. Que o meu esforço não se torne ídolo e que o descanso não vire fuga. Alinha meus prazos para que não me tornem injusto com outras áreas da vida. Dá-me criatividade limpa, que nasce da gratidão e não da vaidade. Dá-me excelência que serve e não exibe. Livra-me do ruído improdutivo, das abas abertas que não levam a lugar nenhum, das comparações que me tiram a precisão. Quando vier a fadiga do meio do dia, renova minha força por dentro e por fora. Protege minha atenção como quem guarda um tesouro. Se for preciso reordenar prioridades, que eu o faça sem medo do que os outros pensarão. Abençoa meus colegas e clientes, líderes e liderados, alunos e professores, que em cada encontro haja justiça, clareza e respeito. Que minha palavra seja simples e confiável, que meu sim e meu não sejam firmes, que meu pedido seja educado e meus limites saudáveis. Cuida também, Pai, das finanças e dos projetos que dependem delas. Eu rejeito o medo da escassez e a soberba da abundância. Ensina-me a gastar com propósito, a poupar com sensatez, a doar com alegria. Se eu tiver de dizer ainda não, que eu diga com paz. Se eu puder dizer agora sim, que eu o faça com responsabilidade. Abre portas legítimas e fecha as que me empurrariam para o cansaço inútil. Faz prosperar aquilo que tem utilidade para além de mim. Multiplica o que se reparte, corrige o que se perde por descuido. Dá-me ideias que resolvam problemas reais, parcerias em que a confiança não seja exceção, acordos escritos com clareza, prazos honrados sem desculpas. Onde houver tentação de atalhos, que o temor do Senhor seja o freio que me salva do precipício. Eu intercedo por quem amo e por quem quase não conheço, mas cruzará meu caminho. Guarda os que sairão cedo e voltarão tarde, os que dirigem longas distâncias, os que trabalham com o corpo, os que negociam com palavras, os que cuidam de pessoas. Visita os que hoje acordaram com dor, os que aguardam um resultado, os que estão em leitos, salas de espera, filas que parecem intermináveis. Se abrigo para quem enfrenta uma notícia difícil, se companhia para quem come sozinho, se coragem para quem precisa encerrar um ciclo, se sabedoria para quem precisa iniciar outro. Onde houver família em conflito, insufla coragem mansa para pedir perdão e recomeçar. Onde houver criança assustada, coloca a tua paz na forma de um colo. Onde houver idoso esquecido, envia consolo por meio de gente sensível e presente. Que a minha casa seja hoje embaixada da tua bondade. Um lugar onde a conversa tem tempo, a comida tem bênção e o riso tem espaço. Ensina-me a lidar com o tempo como quem recebeu um talento, que eu não o enterre em distrações, nem o esgote em corridas sem destino. Dá-me sensibilidade para perceber a hora certa, de falar, de ouvir, de agir, de parar, de insistir, de soltar. Livra-me da ansiedade que me faz antecipar dores. Livra-me da negligência que me faz adiar alegrias. Se eu for tentado a acelerar o que precisa maturar, lembra-me da semente sob a terra. Se eu for tentado a paralisar o que pede coragem, lembra-me do passo sobre as águas.
Faz do meu relógio um servo da tua vontade e não um tirano do meu coração. E quando a sensação de que vai faltar vier, responde com teu cuidado concreto, mostrando-me livramentos que eu nem veria se não te tivesse pedido olhos para perceber. Guarda minhas entradas digitais, os algoritmos que querem sequestrar meu humor, as opiniões que tentam decretar meu valor. Dá-me disciplina para desligar o que não edifica e acender o que me aproxima de ti e dos que importam. Que minhas mensagens não atuem como flechas, mas como pontes. Que meus posts, se existirem, honrem a verdade e a esperança. Que eu nunca negocie o respeito por uma reação rápida. Protege também meus olhos, para que não se alimentem de inveja. Protege meus ouvidos, para que não se habituem com maledicência. Protege meus dedos, para que não espalhem o que não cura. Se eu errar, dá-me prontidão para corrigir. Se eu for atacado, dá-me firmeza para não ferir de volta. Se eu me calar por covardia, dá-me coragem para a palavra certa. Obrigado, Senhor, porque tua presença funciona como cerca e como caminho. Ela me impede de desviar para lugares perigosos e, ao mesmo tempo, me abre trilhas que eu desconhecia. Agradeço pelos livramentos discretos que já aconteceram nesta semana e pelos que acontecerão hoje sem que eu os note. Agradeço pelos nãos que me protegeram de simulações, pelos atrasos que salvaram encontros, pelos desvios que me conduziram à ajuda. Ensina-me a ler teus sinais no cotidiano, a vaga de estacionamento que virou oração de gratidão, a mensagem que chegou quando o ânimo baixou, a lembrança que interrompeu um passo torto. Eu não quero chamar de sorte o que é zelo teu, nem de acaso o que é teu cuidado antigo. Dá-me um coração que registra teus feitos para no dia mau ter memória de esperança. Renova em mim, a cada hora, a consciência de que não caminho sozinho. Quando a fadiga do meio-dia vier com sua mortandade de ânimo, assenta-me por uns minutos sob tua sombra e devolve ao peito o ritmo certo. Quando a tarde trouxer cobranças e comparações, protege minha mente com a tua verdade. Quando algum rugido tentar me assustar, lembra-me que sob tuas asas o medo perde eco. Ensina meus pés a não tropeçarem nas pedras que ontem me derrubaram. Ensina meus olhos a não fixarem naquilo que me desvia. Ensina minhas mãos a segurarem só o que tu me deste para hoje. E se eu me perceber frágil, que essa confissão seja a porta pela qual entra a tua força. A esperança que não falha não me promete ausência de vento, mas me garante uma âncora mais funda do que a correnteza. Eu te agradeço pelo pão de agora e pelo pão de mais tarde, pelo trabalho que sustenta e pelo descanso que recompõe, pelas pessoas que me afinam e pelas que me acolhem. Eu te agradeço pelo aprendizado que veio com lágrimas e pelo humor que me devolve leveza. Eu te agradeço pelas portas que se abrirão e pelas que, fechadas, me impedirão de me perder. Que ao final deste dia, quando eu revisitar as horas com sinceridade, eu encontre tua mão nos intervalos, tua voz nas decisões, teu sopro nos cansaços, tua alegria nas pequenas vitórias. E se algo ficar para amanhã, que eu durma em paz, pois quem me guarda não cochila. Mantém meu coração aceso, não em tensão, mas em ardor. Um ardor que ama, serve, perdoa e espera, porque sabe que tua bondade me cerca por todos os lados. Eu sigo adiante com essa confiança mansa que o teu Espírito coloca. Eu não disputo o controle com o Senhor. Eu te entrego os mapas e aceito tua direção. Se for para subir, que eu suba sem soberba. Se for para descer, que eu desça sem ressentimento. Se for para ficar, que eu permaneça fértil. Se for para partir, que eu abençoe o que deixo e acolha o que vem. Que meus passos sejam resposta ao teu amor. E no caminho, quem me encontrar sinta um pouco da tua paz. Amém. Eu caminho para o fim deste dia com a mesma confiança com que abri amanhã. Tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o Deus em quem confio. A esperança que não falha não é um sentimento frágil, é uma rocha onde o pé aprende a firmar-se.
Por isso, recolho tudo o que vivi até aqui e coloco diante de ti, pedindo que a tua luz interprete melhor do que a minha memória, que a tua misericórdia pese mais do que meus erros e que a tua verdade organize o que ainda parece disperso. Guarda meu coração da pressa que atropela e da culpa que repete cenas. Dá-me o descanso dos que se entregam nas mãos certas. A tua sombra é pouso para a alma, e sob tuas asas eu respiro fundo como quem volta para casa depois de um dia longo. Se alguma palavra minha hoje feriu quem eu amo, dá-me humildade para pedir perdão antes que a noite se estenda. Se alguma omissão minha pesou no ombro de alguém, move-me à reparação e ensina-me a não me esconder atrás de justificativas. Se alguma decisão ficou pontiaguda demais, arredonda os cantos com tua mansidão. Coloca vigilância sobre meus lábios, para que o que eu calo não seja medo e o que eu falo não seja descarga de ansiedade. Ensina-me a ser fiel nas pequenas coisas, porque nelas se forja a proteção do grande. E quando eu sentir que falhei, que tua voz me lembre que cair não é destino, é ocasião para aprender a levantar apoiado no teu braço. Eu consagro a ti as últimas horas que restam, os encontros que ainda virão, as mensagens que ainda responderei, o caminho de volta, o travesseiro aguardando o silêncio. Que o ambiente da minha casa seja impregnado de paz, que a tua presença lave os cantos onde a preocupação costuma fazer ninho. Visita os cômodos, envolve as portas, abraça os que habitam comigo. Se houver angústia escondida, acende tua luz. Se houver cansaço acumulado, reparte teu descanso. Se houver medo silenciado, cobre com teu perfeito amor. Que a mesa da noite tenha gratidão simples e o diálogo seja cheio de escuta. Que a tua alegria devolva riso onde o dia foi pesado e teu espírito alinhe as emoções para que ninguém durma carregando fardos desnecessários. Eu também te apresento o que ficou para amanhã. Há tarefas que pedem fôlego, decisões que aguardam clareza, gente que precisa da minha presença e outras que precisarão do meu limite. Dá-me sabedoria para preparar sem antecipar, organizar sem controlar, planejar sem fechar o coração para surpresas da tua providência. Se alguma porta precisar ser fechada, que eu aceite sem amargura. Se outra se abrir, que eu entre sem soberba. Se for preciso esperar, que eu não negocie a esperança por impaciência. Tu és Senhor do tempo. Ajusta o meu relógio ao compasso do teu cuidado. Coloco sob tua mão os que hoje me confiaram suas dores. Lembro dos enfermos que citei em oração, dos que aguardam exames e procedimentos, dos que se sentem vencidos pela exaustão. Estende tua cura sobre corpos, mentes e memórias. Onde houver diagnóstico difícil, dá competência aos profissionais e paz aos corações. Onde houver dependências que escravizam, sopra liberdade e perseverança. Onde a tristeza paralisou projetos, injeta ânimo novo. E se houver luto, que teu consolo seja mais denso que a ausência, mais presente que o silêncio, mais firme que a saudade. A esperança que não falha não promete que não choraremos, mas garante que o choro não será a última palavra. Eu te agradeço pelos livramentos do dia, inclusive os que eu nem percebi. Talvez a notificação que atrasou me poupou de um encontro ruim. Talvez o caminho que mudei me preservou de um tropeço. Talvez a conversa que adiei me salvou de dizer a coisa certa na hora errada. A tua ordem dada aos teus anjos a meu respeito me guardou em todos os caminhos. Por isso reconheço teu zelo e te honro nas miudezas. Obrigado pelos nãos que foram proteção, pelos desvios que foram cuidado, pelos atrasos que foram sincronia com teu melhor. Ensina-me a ter olhos que enxergam a graça nos detalhes, o pôr do sol que sossega, o abraço que sustenta, a resposta que chegou na medida, a calma que não se explica. Guarda também minhas finanças e projetos à luz da tua fidelidade. O que ganhei, que eu administre com prudência, o que investi, que eu acompanhe com serenidade, o que doei,
que eu celebre como semente o que perdi, que eu assimile como escola. Dá-me contentamento que não anestesia, mas liberta. Dá-me generosidade que não faz conta do aplauso, mas conhece o valor do bem. Corrige rotas onde a ansiedade tenta mandar. Limpa meus afetos das comparações que roubam gratidão. Desarma em mim a compulsão de provar valor por meio de resultados. A bênção do Senhor enriquece e não acrescenta dores. Faz-me viver essa verdade sem tentar acelerá-la à força. Peço por reconciliações. Se há pontes quebradas, dá-me sabedoria para reconstruí-las sem apagar a verdade, coragem para procurar quem precisa ser procurado e humildade para não exigir o que o outro ainda não pode dar. Onde houver muros necessários, ensina-me a levantá-los com portas e janelas, não com espinhos. Livra-me de repetir narrativas de vingança no segredo da mente. Em vez disso, enche meu coração de orações sinceras por quem me feriu. O perdão é caminho de liberdade, e liberdade é o fôlego da esperança. Ensina-me a abençoar sem confundir limites com dureza, a recomeçar sem negar cicatrizes, a honrar sem idealizar. Eu me alinho de novo com a tua promessa. 1000 cairão ao meu lado e 10.000 à minha direita, mas eu não serei atingido. Isso não me faz invencível por mim mesmo. Apenas me lembra que a fidelidade do Altíssimo é defesa que as forças contrárias não conseguem atravessar. A tua verdade é escudo e broquel que não se cansam. Tua palavra é chão que não cede. Eu piso em teu nome o leão do orgulho que quer devorar, a serpente da mentira que quer envenenar e os filhotes da pressa e do descuido que querem me fazer tropeçar nas mesmas pedras. Sustenta-me com tua mão para que meu pé não bata na pedra que ontem me fez cair. E se vier a seta que voa de dia, opinião que fere, cobrança injusta, notícia dura, que ela encontre em mim um coração revestido pela tua paz. Quando a noite se adensar e a mente quiser repassar demais o que já passou, coloca em mim o sono dos que confiam. Acalma minha respiração. Desacelera meus pensamentos, organiza minha memória com gratidão, que eu deite em paz e logo pegue no sono, porque só tu me fazes repousar seguro. Afasta pesadelos e opressões, remove a agitação que fantasiava perigo em cada sombra, sela a casa com tua presença. Que o quarto seja santuário de encontro, não depósito de preocupações. Se eu despertar no meio da noite, que minha primeira palavra seja teu nome e minha primeira ação seja entregar o que pesa. E se eu for chamado a vigiar por alguém, que a intercessão seja meu travesseiro enquanto a tua mão trabalha. Obrigado, Senhor, por seres Deus que responde quando invocado, que está comigo na angústia, que retira e glorifica, que sacia de longos dias e mostra salvação. Eu te chamei hoje e te chamarei de novo, não porque eu mereça, mas porque tu já vieste ao meu encontro em Cristo e abriste um caminho que não se fecha. A esperança que não falha tem rosto, mãos furadas, voz que acalma a tempestade e chama pelo nome. Por isso eu descanso. Entrego as chaves do que tentei controlar, solto o nó do que não depende de mim, acolho o silêncio como oficina onde tu trabalhas sem plateia. Amanhã eu acordarei outra vez sob asas, e o dia nascerá com a mesma promessa. Habitar no teu esconderijo é viver guardado. Que a tua bênção repouse sobre mim e sobre os meus. Paz que ultrapassa entendimento, graça que educa sem humilhar, favor que abre portas para o bem, alegria que não precisa de cenário, coragem que cresce de joelhos. Que meus olhos escolham a luz, minhas mãos escolham o serviço, minha boca escolha a verdade, meus pés escolham a retidão. E que onde eu estiver, tua presença seja percebida na forma como eu trato as pessoas, administro o tempo, enxergo as perdas e celebro as conquistas. Assim, eu concluo este dia e inicio o próximo no mesmo altar, coberto por ti, guiado por ti, sustentado por ti. Em nome de Jesus. Amém.